Olá pessoal, boa tarde. Aqui é José Rones, hoje na fazenda do meu pai, manejando o gado aqui para ele. Estou levando esse gado aqui lá para outra pastagem, tirando dessa daqui, passando para outra. Aqui já está bastante seco, abatido, bastante rapado, e resolvemos estar levando esse gado lá para outra pastagem. Boneca, moeda, cãibrinha, babu, girinha, cha. Tá saindo gado ali dentro do mato, pessoal.
Hey!